Olá, caros alunos. Aqui quem fala é o professor Maílson, mais uma vez aí na aula de biologia do segundo ano para todos os alunos aí da escola UV7. Gente, o nosso tema da aula de hoje, né? Nós damos início aos conteúdos que são focos do segundo ano, que é o estudo dos seres vivos. E aí a gente vai iniciar falando sobre a classificação desses seres vivos. De imediato, quando você está dando uma olhada nessa imagem, você está vendo que nesse lado, né? Acredito que no seu lado direito, certo? Ou melhor, do seu lado esquerdo, está vendo que os ursos, olha a diversidade de tipos de urso que existem, cada um com a sua pelagem, com tamanhos diferentes, né? Possivelmente com alimentação diferente, vivendo em habitats diferentes, certo? Pegando aqui uma coisa mais comum no nosso dia a dia, os fungos, né? Mais presentes na nossa região, por exemplo. Tá? A gente tem o fungo do que geralmente é visto em alimentos que estão se decompondo, né? A orelha de pau, aos cogumelos, como a gente conhece. Então existe aí uma variedade de seres vivos e é sobre isso que a gente vai falar hoje, tá certo? Pegando um exemplo mais comum, né? Você que gosta aí de manga e já viu alguns tipos de manga diferentes. Tá? Então essas mangas, elas são da mesma espécie, elas são espécies diferentes. Por que que elas são tão diferentes em si? Certo? A gente vai poder conversar um pouco sobre isso hoje, tá? E aí para esse começar falando um pouco sobre a classificação dos seres vivos, eu resolvi trazer um vídeo aqui para vocês. Vou ver exemplo de lírio do mar, né? No caso, você consegue ver que é um animal aquático e ele consegue se locomover na água de acordo com essas estruturas aqui. Muitas vezes se parece com uma planta, né? Se ele ficar paradinho, se parece com uma planta, certo? Então é um exemplo de uma espécie bem diferente do que a gente costuma ver. No caso, ela é carnívora, né? Quando a gente pensa que é carnívoro, precisa ter dentes, mas o tipo de digestão que essa planta vai fazer, ela tanto faz a fotossíntese quando ela pode digerir aí estruturas, né? Então mostrando um exemplo de bem comum, que é a de Anunnaia, e aí nesse caso é conhecida como planta carnívora, que tem a presença desses dentes, na verdade não são dentes. São apenas estruturas ali que vão aprisionar o alimento delas, né? Para que eles não fujam. E a partir daí elas vão digerir esse animal, tá? Uma coisa um pouco mais microscópica, digamos assim, que é muito encontrado, né, em ambientes que é poluído, é as amebas, né? Eu vou mostrar aqui para vocês. As amebas, eu tenho aqui duas espécies que nós chamamos de microscópicas. E sim, né, os seres vivos também tem essas estruturas que vocês não conseguem ver a olho nu, que precisaria de um aparelho. Olha só esse exemplo aqui, é uma ameba, tá, gente? Essa ameba, né, ela consegue ter um corpo nesse formato, sem ser específico, né? Ela pode tomar proporções diferentes, que nós chamamos de pseudópodes. Ela vai tentando absorver os seres, ó, tentando dar um abraço, né? E aí, nesse caso, essa estrutura menor, que nós vamos chamar aqui de paramécio, né? Tá bom? É um protozoário. E aí, nesse caso, ó, eles não são filhotinhos, não, gente. Isso aqui é o alimento da ameba, tá? Aqui nesse exemplo. Vou pegar aqui um exemplo onde ela mostra os diversos pés. Ó, ao mesmo tempo que ela tenta alcançar um alimento, ela estica novamente aqui, ó, tentando pegar uma nova proporção, que a gente chama de pseudópode, né? E aí ela vai tentando capturar diferentes seres, né, em diferentes momentos, tá? Então é um ser vivo conhecido aí como ameba, tá? E aí, visto isso, a gente tem esse critério de dizer o que é isso. Ah, professor, isso é uma biodiversidade. E o que é biodiversidade? É o conjunto de todas as espécies de seres vivos que existe em uma região, em uma determinada época, ou você pode considerar a biodiversidade todas as espécies do planeta, tá? E aí cada espécie, ela está adaptada a um ambiente, né? Ao seu ambiente, ao seu habitat, e ali ela vai se alimentar, né, de acordo com vai ou vai ser uma presa ou vai ser um predador de outro ser vivo, certo? Mas é muito importante que a gente tenha essa noção de que todo ser vivo ele descende de outro ser vivo, tá? E às vezes, no caso, pode acontecer de que em determinada reprodução esses seres vivos podem surgir diferentes, mais evoluídos, mais adaptados, ok? Então, já sabendo disso,
A gente vai começar fazendo uma pergunta: o que é um ser vivo? E essa é uma pergunta da primeira aula de biologia do primeiro ano. O que eu posso considerar um ser vivo? Tem alguns critérios, né? Nós já conhecemos alguns, como a composição química, né? Todos os seres vivos têm uma composição química específica, certo? A organização celular, para ser considerado ser vivo, ele tem que ter pelo menos uma única célula, né? Nós acabamos de ver um vídeo onde um ser vivo era formado por uma única célula, tá? Ter um metabolismo próprio, né? Não ser como os vírus que dependem de um metabolismo específico, né? De outro ser vivo. Reproduzir-se, né? E gerar descendentes. Ser capaz de evoluir, de reagir a esses estímulos, né? E ter um ciclo de vida, além de ter outras características que a gente vai estudar. Desses requisitos, o que a gente vai ter que pegar hoje é uma revisão sobre esses pontos aqui, ó, sobre esses conceitos. Tá? Então, assim, nossa aula não é sobre classificar, certo? Então, são muitos seres vivos, né? Uma infinidade, milhares de espécies, muitas conhecidas, outras desconhecidas, certo? Então, imagine você ir no mercantil e você encontra os alimentos sem critério de classificação, né? Quando você vai no mercantil, você vê que geralmente ou eles estão classificados de acordo com a marca, ou do tipo de alimento, ou de acordo com o peso, né, de acordo se é perecível, se não é perecível, certo? Então, nesse caso, é um critério de classificação e obedece a algumas regras. Então, eu peço que agora você possa dar um pause, aí eu resolvi fazer esse resuminho bem rápido sobre aqueles conceitos que eu disse que nós necessitaríamos estar lembrando, tá bom? Ativos, certo? Então, dê um pause e anote. Outros termos que a gente precisa relembrar: a definição de sexuada, de assexuada, de autotrófico, né, ou autótrofo, ou heterotrófico, ou heterótrofo, tá certo? São coisas que nós aprendemos no primeiro ano. Dê um pause ou tire um print, mas anote no caderno, tá certo? E aí, na nossa aula de hoje, a gente sabe que é uma infinidade de seres vivos, é a biodiversidade, e essa classificação está ali para nos ajudar a conhecer todos eles, né? De uma certa forma, entender também um pouco sobre como funcionou a árvore da vida, ok? E aí, nesse critério, a gente se pergunta: o que é classificar? Classificar é distribuir em classes, é distribuir em categorias. Mas tem que se seguir uma regra, tá? Então, alguns critérios nessa classificação da biodiversidade podem ser as características morfológicas, as características genéticas, né? Os parentescos evolutivos. Tenho muita noção com a ideia do termo ancestral em comum, porque se refere a um indivíduo que dali foi originado outros indivíduos diferentes, tá? Então, ancestral em comum para todos os seres vivos está lá no início da formação do planeta. Ok? E aí, nesse caso, a gente começa a entender alguns termos que é muito importante dentro do conteúdo. O primeiro termo que a gente vai conhecer é a ideia de sistemática. O que é a sistemática? É uma ciência dedicada a descrever a biodiversidade e a compreender as relações filogenéticas, as relações de parentesco evolutivo. E quando eu falo de evolução, foram coisas ou ações ou situações que aconteceram em milhões de anos, né? Não coisas atuais de um dia para o outro. Então, eu tenho aqui nessa imagem, por exemplo, que na mesma situação, ó, dos carnívoros, eu tanto posso encontrar a onça, como eu posso encontrar um lobo, como eu posso encontrar um gambá, por exemplo, certo? E aí, no caso, eles têm isso em comum. Então, alguém em comum deu origem a todos eles. É isso que a sistemática procura demonstrar. E aí, o que nós estudamos mesmo na biodiversidade se chama taxonomia, que é a ciência que faz a descoberta, que faz a descrição e a classificação dessas espécies, das novas espécies, por exemplo, e um grupo de espécies, né, mas sempre obedecendo aí normas e princípios. Ah, e por que isso? Porque é preciso padronizar essa linguagem, tá? Nós precisamos padronizar essa linguagem porque ela pode ser utilizada em todo o planeta. Se eu usar o termo onça, ou utilizar o termo cachorro no Japão, ou na Austrália, ou na África, eles podem não entender. Mas se eu disser o nome científico, essa linguagem é universal. Então, todos, em qualquer lugar do mundo, o nome científico vai ser utilizado, tá? E aí, na taxonomia, nós encontramos os táxons. O que é o táxon, professor? Táxon é a unidade taxonômica que a gente vai associar dentro de um sistema de classificação. Então, eu vou começar aqui, eu vou evitar falar do domínio agora por enquanto, mas eu vou iniciar falando do reino,
né? O reino dos animais, o reino das plantas. Então você já deve ter ouvido falar algo do tipo. Então, reino é um táxon muito abrangente. Dentro de um reino, eu tenho tudo isso aqui, ó. Eu tenho vários filos. E aí, cada filo, dentro do filo, eu vou ter várias classes. E aí, cada classe, né? Dentro de cada classe, eu vou ter aí, no caso, ó, várias ordens. E dentro de várias ordens, vai compreender diversas famílias. Dentro de cada família dessa, eu vou ter diversos gêneros. E dentro de cada gênero, eu posso ter várias espécies. Então, percebe que é uma sequência, né? No caso, um reino tem, no caso, vários filos, várias divisões, e por aí vai. Para que a gente possa relembrar, porque nós precisamos lembrar da sequência, de cima para baixo e de baixo para cima. As questões exigem muito isso, que você tenha essa noção do que é formado e o que forma. Por exemplo, o reino é formado por diversos filos, né? Os filos, vários filos formam um reino. Então, nesse caso, um macete bacana para que você possa utilizar é a palavra que não existe, né? Só existe na nossa biologia, reficofagi, tá? E eu vou explicar o que é um macete. É a utilização aí das iniciais desses termos para que você possa lembrar dessa palavra e tentar associar, né? O cérebro ele vai conseguir associar a palavra, né? Pela inicial. Lógico que você tem que estudar, né? Então, esse re aqui é de reino. Esse fi de filo, o c de classe, o o de ordem, o fa de família, o g de gênero e o e de espécie. Então percebe que se eu memorizar pelo menos a palavra reficofagem, algum desses termos eu vou me lembrar, tá? Mesmo que seja só o e de espécie. Um outro macete é essa frase aqui, ó. O rato frito com orégano fica gostoso. Experimente. Então, é uma coisa bem absurda, mas a gente vai utilizar na hora da prova, tá certo? Então, o que é que a gente pode pegar de imediato olhando para os táxons? A ideia é o seguinte: quanto mais próximo do reino, mais diferentes os animais são. Quanto mais próximos da espécie, mais semelhantes os animais são. Então, aqui no reino, nós temos seres muito diferentes. O reino é a categoria taxonômica mais ampla, certo? Já a menor unidade taxonômica é a espécie, ela é mais básica, ela é específica. Então, igual a essa espécie, só se for outro da mesma espécie. Agora, no reino, por exemplo, no reino animal, está diverso. Vou colocar aqui um exemplo para vocês. No reino animal, por exemplo, eu encontro a estrela do mar. E a estrela do mar é um animal, tá? Eu também encontro o leão. E eu encontro aqui também o cachorro doméstico. No reino animal. Esses animais, eles são parecidos entre si? Não, mas ele tem muito não, né? Mas ele tem algumas características, por isso que eles estão nos reinos. E aí, conforme eu vou passando de reino para filo, eu vou excluindo alguns animais. Então, por exemplo, o gafanhoto saiu aqui, ó, no filo dos vertebrados. Aí vai, ó, no filo dos vertebrados vou encontrar somente os mamíferos. Quem foi que saiu aqui, ó, nessa descrição? O peixe. Peixe saiu daqui nos mamíferos, né? E aí eu vou para os carnívoros. Olha só, quem saiu aqui nessa imagem? Ah, é a vaca, né, professor? A vaca saiu porque a vaca não é carnívora. Então só vai estar aqui os carnívoros. E aí, conforme eu vou passando de família, e de família para gênero, e de gênero para espécie, eu vou chegando no animal. Olha, observa aqui o gênero, como esses animais aqui são parecidos. No mesmo gênero, né, eles são mais parecidos, mais semelhantes. O lobo e o cachorro, né, doméstico. Mas o que é uma espécie? Uma espécie, ela é a unidade básica de classificação, né, como eu já falei isso para vocês. É um grupo de seres vivos que são semelhantes entre si, mas o mais importante, eles são capazes de gerar descendentes. E esses descendentes também têm que ser capazes de gerar outros descendentes. Ou seja, eles têm que ser férteis. Tá bom? Então, espécies são um grupo de seres semelhantes, capazes de se reproduzir e gerar descendentes férteis. Beleza? Isso é um conceito importante, tá? E aí, cada ser vivo, como eu havia falado, tem um nome popular, que nós vamos chamar aqui de nome vulgar, né? É o nome popular, e tem um nome científico que é universal. Ok? Então, como é que são formadas as espécies? Essa é uma pergunta, pode ser uma atividade, tá?
A especiação é o processo que resulta na divisão de uma linhagem em duas ou mais espécies diferentes. Eu estou me referindo a uma determinada espécie, vou colocar aqui uma determinada espécie de urso, vou imaginar esse aqui, ó, o urso primitivo, né? Vamos imaginar assim. E aí ele deu origem a diversos ursos diferentes, ou seja, a diversas espécies diferentes. Cada espécie viveu, ou melhor, vive ainda, em ambientes específicos. Certo? Onde a alimentação é específica, onde eles são predadores, né? Onde eles são carnívoros ou são mais herbívoros. Então, que fatores fazem com que um indivíduo, uma espécie, se transforme em várias? Que fatores impulsionam a especiação? Esses fatores que eu vou chamar aqui de cladogênese, não vou colocar esse termo agora, tá? São mais conhecidos o fator do isolamento geográfico, certo? E o isolamento reprodutivo. Quando eu falo de um isolamento geográfico, é que é, imagina numa determinada situação desses peixes aí, tá? Eles são de uma mesma espécie, por enquanto, tá? Acontece que em determinado momento acontece um fenômeno, né, geográfico, né, de uma tempestade, uma sedimentação, um vulcão, um terremoto, em que uma barreira, né, separa indivíduos que eram da mesma espécie. Nós chamamos essa barreira de barreira geográfica, tá? Pode ser uma cratera que separou esses dois indivíduos, de repente uma ilha foi inundada, ficou com duas pontas, né, formadas, tá? Então essa barreira geográfica, o que é que vai acontecer? Parte desses seres vivos vai adquirir características diferentes. Eles vão ter uma alimentação diferente, então eles vão ter predadores diferentes, vão se camuflar, né, de acordo com os predadores, tá? E aí vão ter características diferentes. Conforme essa barreira geográfica possa sumir, o que acontece é que quando eles estiverem juntos, vou mostrar aqui, era bem aqui a barreira, né? Aí a barreira sumiu. Tá vendo? Eles adquiriram características diferentes, a ideia aqui dos peixes. E aí eles não podem mais se reproduzir. Nesse momento, o que aconteceu foi um isolamento reprodutivo. Tá bom? Então, inicialmente começa com isolamento geográfico e depois o isolamento reprodutivo. É assim que uma nova espécie pode vir a surgir. Tem outros fatores, tá certo? E aí, gente, quando a gente fala da mesma espécie, né, a gente conhece alguns cruzamentos que são feitos e que originam animais que são chamados de híbridos. Esses animais híbridos, eles são inférteis, tá? Eu não estou falando de cruzamento de raças diferentes, estou falando de animais de espécies diferentes. Então, híbrido é o fruto do acasalamento de espécies diferentes. Aqui no caso, trazendo um exemplo, o jumento e a égua, eles vão originar o burro ou a mula, né? Se for fêmea. O que acontece é que esse animal aqui, ele é o quê? Infértil. Ele pode gerar descendentes? Pode ter uma prole? Não, tá? Animais híbridos, eles são únicos, certo? Então, no caso, eles podem nascer de um cruzamento de animais diferentes, de diferentes espécies, porém não serão férteis. E aí a gente vai agora começar o nossa jornada pela nomenclatura, que é altamente essencial, tá? Quem é o pai da taxonomia, né? No caso é chamado de Carl von Linné, né? Ou Linneu, como a gente chama, né? Foi um médico sueco, e ele lançou um livro chamado Sistema Naturae. E aí, nesse caso, professor, isso é importante, eu vou dizer que já caiu em muitas questões, inclusive de vestibular, qual era o título do livro do Linneu, tá bom? Então, ele deu princípios básicos para essa classificação biológica, ou seja, para nomenclatura, para taxonomia. Entre elas, a mais importante foi o fato dele desenvolver a nomenclatura dos seres vivos como uma nomenclatura binominal, ou seja, nome e sobrenome, ou pode ser um exemplo, tá? Dois nomes, certo? Então, regras, vamos lá. As regras da nomenclatura dos seres vivos. Todos os nomes científicos devem ser escritos em latim ou palavras latinizadas, né? O latim é uma língua antiga, tá, gente? Mas que continuou sendo utilizado. Deve ser uma nomenclatura binominal, como eu já falei para vocês, ou seja, dois nomes, né? Você tem um nome e um sobrenome. Os animais têm isso no nome da espécie. E importante, né? Isso é importante por quê? Porque você pode ter questões que trazem nomes escritos errado. E aí você vai saber, ah, qual é o nome que está certo? A questão pode te perguntar isso. Então, ó, o nome deve ser escrito em itálico, que é essa letrazinha deitada, certo? Vamos lá, outras duas. Deixa eu ver se tem. Em itálico, né? E aí, no caso, o que a gente vai observar é o seguinte.
Beleza, já sei como deve ser escrito. Observa aqui. Essa primeira letra do primeiro nome aqui, ó, ela tá maiúscula. A primeira letra, né, desse segundo nome, ela tá minúscula. E isso é importante, tá certo? Então vamos lá. O que se refere a esses dois nomes, a nomenclatura binominal? O primeiro termo nós estamos representando o gênero desse ser vivo. Tá? Então, por exemplo, esse aqui, gente, é o cão doméstico. É o cachorro doméstico, né? Aquele que vive com a gente, tá? E aí observa só que ele tem um gênero. Dentro desse mesmo gênero estão os lobos. E aí, ó, o gênero Canis tanto serve para o Canis familiares, que é o nosso cachorro doméstico, como Canis lupus, que é dos lobos. Então, Canis, o primeiro termo se refere ao gênero, tá? Ao táxon gênero. O gênero é escrito com a letra inicial maiúscula, tá bom? Letra inicial maiúscula. Deixa eu tentar apagar aqui. E aí, professor, o segundo termo, por que é que começa com a letra minúscula? No caso, observa que ele tá em itálico, né? A letra tá caidinha assim de lado, tá? Mas o segundo termo é o específico, é o epíteto específico, tá? Na verdade, se refere ao nome da espécie mesmo como um todo, certo? Especificamente esse animal é o familiares, né? Mas a gente pode representar dessa maneira aqui, ó. A letra C, ponto, Canis, né? Que vai representar Canis, e aí eu escrevo o nome, né? Familiares. Tal, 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 tal. Ok? Então, primeiro termo representa o gênero. Segundo termo representa o epíteto específico. Tá? Então, ó, siamês. Ah, professor, nunca vou falar em siamês. É, você fala outros nomes de artistas e jogadores de futebol com nomes bem estranhos. Mas esse conteúdo aqui é que vai fazer você passar de ano. Tá certo? Então, nesse caso, siamês, o nome da espécie do milho, tá, gente? Esse aqui é o milho, né? E aí, observa, o que é o primeiro termo? É o gênero. O que é o segundo termo? É o epíteto específico. Esse é o nome da espécie completa, tá certo? Siamês. Pegando mais um exemplo aqui, olha só, o nome científico do leão, né? Pantera leo. Observa a primeira letra, minúscula, né? Primeira letra do segundo termo. A primeira letra do primeiro termo, maiúsculo. Pantera onça. Pantera se refere ao gênero. Onça se refere a termo específico. Outros exemplos aqui, ó. Equus cabalos. É o cavalo. Observa. Inicial do gênero, maiúsculo. Inicial do epíteto específico, minúsculo, né? E aí, às vezes, a gente encontra o um nome assim, ó. Ou, por exemplo, o nome aqui da roseira. Ela existe em diversos tipos de rosa, diversas raças. Aí você encontra dessa maneira, S, P, P. Se refere que existem inúmeras raças ali, tá? Mais alguns exemplos, né? Deixa eu ver se eu tenho um exemplo diferente, não? Então, ok. E aí a gente vai conhecer agora um cientista, no caso também da área da taxonomia, da sistemática, que é o Carl Richard Woese, né? Em 1997, bem recente. Ele concluiu que os seres eucariontes, aqueles que apresentam um núcleo, né, delimitado pela uma membrana, são bem próximos, são muito próximos. Mas os procariontes formam grupos distintos, até mesmo entre eles. Então, o Woese já não podia modificar a ideia dos reinos que a gente vai conhecer. Ele criou a ideia de três domínios: um domínio chamado bactéria, o outro domínio chamado arcaia. E outro domínio chamado eucária, de eucarionte. Eucária de eucarionte, tá? Então, conhecendo um pouco sobre esses reinos, a gente vai entender dessa maneira. O domínio bactéria, quem é que está dentro desse domínio? Todos os seres vivos procariontes, que só têm umas células e são conhecidas também como bactérias, ou as cianobactérias, que são bactérias específicas, a gente vai conhecer elas, tá? Aí existe também o domínio arcaia. Então, dentro desse domínio arcaia, vai ter ali os grupos também procariontes, só que ele tem características distintas. São bactérias, né? Não vou chamar de superbactérias aqui, mas são bactérias que vivem em condições extremas, ou em ambientes onde o sal é muito forte, né? Ou em ambientes como vulcões, né? Ou ambientes muito gelados. São bactérias resistentes,
são chamadas de bactérias extremófilas, né? Porque elas vivem em ambientes extremos que outro ser vivo não existiria. Tá? E aí sim a gente entra no terceiro domínio, que é o domínio eucária, onde está todos os organismos que são eucariontes, tanto formados por uma única célula ou por várias células. Ok? Então, para que vocês possam entender o que é isso, professor, o que é esse diagrama, o que é essa imagem, o que é esse bocado de risco, isso aqui, gente, representa uma árvore filogenética, né? Um diagrama que tenta ali representar as relações evolutivas entre os organismos, tá? Então, as árvores filogenéticas, um detalhe, elas são hipóteses, né? Não são fatos definitivos. Então, o que que eu observo nessa árvore filogenética bem aqui? Esse indivíduo bem aqui, eu vou chamar de nó, né? Desse nó, tanto originou esses indivíduos como originou esse. Então, algum indivíduo tanto deu origem ao sapo aqui, né? Como deu origem a esses indivíduos que estão aqui. Chegou nesse outro ponto, passado alguns milhões de anos, esse indivíduo deu origem a esse grupo a esse, vou representar aqui por filos, né? E esse aqui agora, ó. Então chegou em um outro momento, depois de alguns milhões de anos, que surgiu o homem aqui, ó, como exemplo. E aqui no caso os macacos. Os macacos não são originados, os homens não são originados do macaco. Um ancestral em comum deu origem a ambos, porque senão não existiria mais macaco hoje, tá certo? Então, olha só o que que a gente representa nesses traços. Nós chamamos de ramos, né? E esses pontos de onde vai para toma lados diferentes, a gente chama de nós, tá? E aí, ó, nesse momento aqui, vocês estão vendo o que nós chamamos de filos. Quanto mais próximos os ramos tiverem, mais semelhanças eles vão ter, principalmente assim, ó, em filos. A gente vai conhecer agora, para finalizar o nosso conteúdo, que é um grande cientista chamado Whittaker, né? Esse termo, Whittaker, estou repetindo pela terceira vez porque ele cai bastante. Whittaker, ele propôs um sistema de seres vivos em cinco reinos diferentes. Tá? Então, o que acontece é que ele representou o que nós conhecemos desde o fundamental: os reinos Monera, os reinos Protoctistas, reino Fungi, reino Plantei e reino Animalia, né? Ou reino Metazoa, tem diversos nomes. Mas nesse caso são cinco reinos. Domínios são apenas três, e é do Uzi, né? Reinos são cinco, e é do Whittaker. Tá bom? Observem isso para que vocês não confundam. Então, olha só a representação mais ou menos de uma imagem da ideia dos cinco reinos de Whittaker, tá? Então, nós temos aqui um reino inicial, que é o reino dos seres primitivos, como as bactérias, né? Eles, através de alguns bilhões de anos, né, chegaram aqui a evoluir para diversas formas, deixaram de ser somente bactérias e passaram a ser outros seres vivos. E a partir desses seres vivos foram originados tanto os animais como nós conhecemos, como os fungos e as plantas, tá certo? Então, esses cinco reinos, eles apresentam essas características, né? Então, beleza, vamos lá conhecer quem é o reino Monera. O reino Monera é o reino das bactérias. Ele é o único reino que é formado por procariontes, tá? Também são somente encontrados bactérias unicelulares, não tem uma superbactéria com mais de duas, três, quatro células, tá bom? E a alimentação deles, olha só como eu falei para vocês, né? A alimentação pode ser autótrofa, pode produzir o seu próprio alimento, como se alimentar de outros seres vivos. E a reprodução principal aqui é assexual. Lembra quando eu falei em termos específicos para você revisar? Pronto, é exatamente isso. Vocês precisam aprender a fazer a descrição de cada reino, das características principais de cada reino, tá bom? Então aqui, ó, nos reinos protoctistas, é um reino polifilético. Eu tanto encontro algas, e você achando que as algas eram plantas, né? Como eu encontro protozoários, né, que são seres que a gente vai conhecer. Esses seres são eucariontes, quer dizer que a partir daqui eles evoluíram e adquiriram uma membrana nuclear. Então, tanto pode ser representado e idealizado como parecido com um animal ou um vegetal, mas vamos ter calma aí, não é isso. Podem ser seres unicelulares ou pluricelulares, né, em questão, tá? E aí tem a alimentação diversificada e também a reprodução é assexuada, ok? Nesse caso aqui,
né? Pode ser assexuada ou sexuada. Então, no reino fungi, formado pelos fungos, o reino das plantas, né? Também antigamente chamado de metafita, né? É o reino plantei, né? E o reino metazoa, que é o reino animal, é formado aí pelos animais.